Então, fizeram o dever de casa? Hoje é o dia da correção! Se liga na correção, hein? Então, criança, espero que a tia Elô tenha ajudado na correção de hoje. E não se esqueça, hein, de atualizar o seu caderno didático. Um super beijo e até a próxima aula. Tchau!